Dona Kleber. Olá, meu Deus. Olha. A senhora já me contou, foi pescadora, participava de pesca, vendia peixe. Agora a senhora é dona de restaurante. Não, não sou mais não, menino. Agora é Camila que é a dona. Sim, mas a senhora... Fui 22 anos, administrei um restaurante. Dona não sou, porque eu não tenho nada. Deus só me deu para me administrar. Agora coloquei na mão da minha filha. Chega, né? E o peixe vem da onde? Vendido no restaurante? O peixe, veja, vem da Boi Bom, para te falar a verdade. Só quando é peixe mais especial de muqueca, que é peixe pescado aqui em Búzios, que é a anchova, é o dourado, que às vezes pesca e a gente compra o peixe daqui de Búzios. Mas a pesca tá meia fraca aqui em Búzios. Todos nós sabemos disso, né? Por quê? A cada dia a gente vê mais e mais e mais a escassez da pescaria em Búzios. Por quê? É a natureza que está gritando, não é? Não é a natureza que está gritando? Por que a natureza está gritando? Por tanta agressão, né? A agressão do homem. O homem está agredindo a natureza, tanto o mar como a floresta. Em todas as áreas, o homem, aonde ele chega, que enche muito, que fica muitas pessoas, a natureza é a única que é afetada. Boa tarde, senhor. Obrigado. Posso publicar sua entrevista? Pode, pode. Aonde eu quiser. Aonde você quiser. Então, tô falando do coração, não tô falando de nada a mais, né? Mas é verdade. Estamos aí a cada dia, erguida a cabeça e prosseguindo. Não somos fracos. Deus nos chamou para ser forte e corajoso. É o que diz, ser forte e corajoso, que eu sou contigo todos os dias. A senhora é evangélica, né? Graças a Deus, ele me escolheu. E a senhora foi batizada onde? Na praia de Manguinho. Olha só, na casa, de perto da casa de Zé Dizinha. Dizer, pai de Gedari, o presbítero da minha igreja. Quantos anos? Com 38 anos, no dia 10 de outubro, acho que foi de 92 a 93. E a senhora antes tinha sido batizada na igreja católica? Tinha, tinha. Eu tinha sido batizada, eu era católica. Frequentava a igreja? Frequentava, acompanhava as procissões. Mas um dia um padre teve a ousadia de mandar a gente comprar uma Bíblia para fazer um estudo. Mas aí eu, muito curiosa, comecei a ler a Bíblia. Porque Jesus diz que a Bíblia fala dele. Hoje mesmo eu li esse versículo. João 5,39. Examinai as escrituras, pois elas testificam de mim. Então a Bíblia é a palavra de Deus. Aí eu comecei a ir para a igreja evangélica. Estou lá há 23 anos. Muita gente, muitos buzianos fizeram isso? Ah, muito. Quando veio o evangelho, porque o evangelho é a palavra de Deus. É Jesus Cristo vivo na nossa vida. Eu tenho essa alegria, essa paz, essa esperança, porque Jesus vive em mim. E eu vivo com esse Jesus 24 horas. Obrigado. Nada, amor. Deus te abençoe.